The Pantanal is home to one of the highest concentrations of wildlife in the whole of South America, and is the largest tropical wetland on our planet, spanning Brazil, Bolivia, and Paraguay. The seasons shape this unique ecosystem, but as our planet's climate changes, so too does this landscape, forcing the people and the animals who call it home to adapt to an uncertain future. No ano, o Pantanal ele tem esse ciclo bem marcado de seca e cheia. O ano de 2020 ele foi marcado por ser um ano muito seco. Um Pantanal mais seco ele se torna um Pantanal mais frágil, né? Porque você tem uma área de savana, onde naturalmente você tem várias áreas alagadas, e que se ficando mais seco, torna muito mais vulnerável para os incêndios. 2020, o grande problema foi que, por ser muito seco, esse fogo começou antes. Era um fogo muito mais forte, muito mais intenso. Eram vários focos pequenos que foram se somando e criando como se fosse uma onda de fogo que varreu praticamente 30% do Pantanal. Aqui eu tive muitas pessoas que perderam gado, perderam parte de fazenda, curral, cerca, e perderam muito. Encontrei muitos animais queimados. 2020 foi um ano para mim que vai marcar para o resto da minha vida. Over 17 million animals died in the fires, but huge efforts were made to save many others. Eu costumo dizer que a nossa atuação durante as queimadas, ela foi uma operação de guerra. Foram muitas as pessoas envolvidas. Eu digo que foi uma mobilização que a gente jamais tinha visto no Brasil. Começamos um trabalho muito grande de proporcionar frutas, cereais, ração, água para alimentar essas espécies, para que eles tivessem uma chance. A gente via num mesmo cocho várias espécies se alimentando juntas, né? Então era predador com presa. Então aconteceram sim muitas situações em que os animais chegavam com queimaduras muito graves. Foram momentos de muita dor. Eu costumo dizer que eu enterrei a minha alma ali no Pantanal. In amongst the horrors of the fire, one survivor became a symbol of hope, a jaguar called Osado. Ele foi resgatado com as patas muito machucadas e passou por um tratamento longo de quase 2 meses. Então, quando a gente pôde devolvê-lo à natureza, devolvê-lo para o Pantanal, nos trouxe uma sensação de dever cumprido, né? E também nos trouxe muita esperança para continuar o nosso trabalho. O colar que ele possui nos fornecia uma informação muito refinada, né? De hora em hora. E a gente conseguiu ver que, mesmo após os incêndios, havia ainda áreas com recurso para ele. Logo no começo, a gente ia a campo para ver o que ele estava se alimentando, o que ele estava fazendo. Ele tinha uma base de presas, principalmente animais aquáticos. Capivara, jacaré, sucuris. Então a gente mostra essa resiliência do Pantanal, que mesmo depois de um desastre tão grande que foi em 2020. The fires in the Pantanal were the worst in living memory. But as weather patterns become less predictable due to climate change, communities have looked to better prepare themselves for similar events in the future. Nós temos uma brigada formada quase que dentro da Pantera, né, junto com a comunidade. Proteção individual, que é um importante dentro do combate, porque em 2020 a gente combatia de botina, entendeu? Sem uma camisa preparada. Era na coragem mesmo. Hoje não, hoje você está preparado, hoje você foi instruído, você tem um conhecimento de tudo isso, né? De uma forma, da segurança, né? Então, hoje nós estamos bem melhor mesmo. The local communities may be more prepared. But how climate change impacts the Pantanal and the rest of our planet is something we all play a part in. Os incêndios eles são inerentes do Pantanal, né? Em média, o Pantanal todo ano queima por volta de 5 a 10% do bioma. Eu espero que na proporção que foi 2020 não se repita mais. Pode ser um exemplo que pode ser o futuro do Pantanal, né? Caso essas mudanças climáticas fiquem cada vez mais severas. As mudanças climáticas, elas acabam gerando um impacto que a gente não tem como mitigar localmente ou regionalmente.
E eu acho que o mesmo se aplica para o mundo. Acho que a gente, como sociedade, a gente tem que acreditar que a gente vai criar oportunidades para a próxima geração ter um mundo melhor do que a gente tem agora.